Para começar esse papo, gente, vamos falar sobre gasolina, porque a gente sabe que o preço da gasolina está alto. E antes de eu tomar uma bronca aqui, eu vou pedir para você se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para ficar por dentro de todas as notícias. Mas vamos voltar a falar da gasolina. É o seguinte, gente, a Petrobras anunciou hoje, ela negou, na verdade, que ela teria antecipado ao presidente Jair Bolsonaro uma queda no preço da gasolina. E eu sei que isso interessa muita gente. O que aconteceu? O presidente Jair Bolsonaro, ele falou, deu uma declaração a um outro veículo, falando que ia anunciar, a Petrobras ia anunciar uma queda no preço da gasolina. Acontece que isso não foi negado pela empresa. Ela disse que não antecipa nenhuma redução de preço ao presidente e que todas as decisões da empresa são comunicadas ao mercado no tempo certo. E essa acho que é uma notícia importante, né? Porque o pessoal está muito interessado em saber sobre o preço da gasolina. Mas eu vou chamar alguém aqui para me ajudar nessa missão impossível, que é substituir o Caio Barbieri, para comentar as principais notícias de política. Eu vou chamar o editor de Brasil, Lourenço Flores. E aí, Lourenço, tudo bom? Oi, Prisco. Tudo bem? Oi a todos. Vou ajustar meu fone aqui para te ouvir melhor, Lourenço, que é sempre um prazer te ouvir. Bom, prazer é todo meu. Então vamos lá, Lourenço. Queria começar nosso papo aqui falando sobre uma conversa que o presidente Jair Bolsonaro teve com alguns apoiadores, na qual ele falou que não pode dizer que no governo não tem corrupção, mas que caso tenha, ele vai apurar rapidamente. Queria que você comentasse um pouquinho aí pra gente. Olha, o fato é que tem uma mudança de discurso muito grande do presidente. Desde o início do governo, ele vinha batendo muito nisso. Esse é um governo sem corrupção, é absolutamente nada, não tem nenhuma denúncia, mesmo que tivesse. Só que aí vieram coisas como o contrato da Covaxin, veio o orçamento secreto, o Ministério do Desenvolvimento Regional, e agora ele parece estar fazendo algo como um habeas corpus preventivo. Beleza. Pode ter corrupção, mas a estrutura é muito grande, eu não tenho como controlar. Vale lembrar que a estrutura é mais ou menos do mesmo tamanho dos outros presidentes. E todos foram devidamente cobrados pelos casos de corrupção, porque o chefe do Executivo Federal, em última instância, é o responsável por isso. Ele tentar minimizar os casos de corrupção que efetivamente existem, me parece sério. Bacana. Lourenço, a gente tem um vídeo que o Sam Puncher postou sobre essa fala do Bolsonaro. Vamos ver para o pessoal ver como é que foi a fala. Não vou dizer que meu governo não tem corrupção, que a gente não sabe o que acontece. Mas até se tiver qualquer problema no meu governo, a gente vai investigar aí. Eu acabei com a Lava Jato. Porque não tem mais corrupção no governo. Que não tem corrupção no meu governo, não tem corrupção. Estamos com 2 anos e meio do início do nosso governo. Sem uma mácula sequer sobre corrupção. Então, como a gente pode ver, né, Lourenço? De fato, esses vídeos mostram a mudança do discurso que você mencionou anteriormente. Isso. Acho que ele foi cobrado, como deve ser, que as declarações eram irreais. E aí nem é uma questão aqui de julgamento de mérito nesse momento, se tem mais ou menos casos de corrupção. O fato é que ele não dizia a verdade até agora há pouco.